cara, não dá pra pedir não, tá? Que falta é pouco. Essa casa reta cai em cima de você aí. Aqui já estão chegando ali pra levar o gado. Senhor? Já estão terminando? Até um pouco bom já encaretado. Os caras estão com coisa. Não, nós estamos tirando o gado ainda, alguns aqui. Vai tirar lá pro meu. Você pode subir pra cá. Esse aqui tem um... A tirinha. Aqui tem um negócio de gado tirado. Os dois. Aqui de fora? Tem outro que está ali do... Tem outro que está ali da barragem. Está mais fome. Ela vem aqui, ó. Você ia ficar aqui, Gê, até ia nessa casa. Se ela me arrumar essa ponta aqui, dói. O gado derrubou. Até agora é o dono do gado. Hã? Não, o dono do gado. Eita, Gê. Por altura tá bom. Tá bom, tá bom. Deixa eu botar na casa as outras duas lá. Os vaqueiros agora vão levar o gado lá pra outra roça. Esse gado estava preso aí só para ser encara... Ó! Oh. O cara pegou ali, foi na mão. Ali foi o Júnior. É vaqueiro, menino. Thank you.
Vamos ver se o Gi é bom de lá. É. Vai, Gi. É a vez do Gi. É a vez do Gi. Vai lá, tá. Olha, olha. Cadê o Gi, tu? O homem já tá pegando é com a mão, rapaz. Não, né, se eu fosse movimento, né, eu também. Eu saltei na perna da vou vai pegar na unha mesmo.